Fala galera, aqui Christian Machado da Lumen Energia Inteligente e hoje nós vamos medir o consumo do ar-condicionado portátil. Será que ele gasta muita energia, gente? Quantos quilowatts? Quanto ele gasta em dinheiro? Vamos ver agora. Então eu tô com o modelo da Philco aqui, quente e frio de 11 mil BTUs. E eu utilizei um Sonoff Pool, tá, para monitorar o consumo dele durante uma noite. E a gente vai calcular agora quanto que me custou essa noite e quanto que ele custaria utilizando todos os dias, tá, durante um mês. Então tá ali o Sonoff Pool conectado. Eu vou abrir agora o aplicativo aqui para a gente ver quanto que ele consumiu durante uma noite. E vamos calcular o valor do custo de energia, tá bom? Pessoal, já estou com o meu aplicativo aberto aqui, monitorando o consumo do ar-condicionado. Vocês podem ver nesse momento que ele está consumindo 47 watts, tá? Porque ele está só com a ventilação ligada, tá? Então agora eu vou ligar aqui o compressor, vamos ver de quanto será o consumo instantâneo aqui, tá bom? Estou ligando o compressor agora. Vocês podem ver que ali o consumo está aumentando, ó. 700 watts, 800 e continua subindo, tá? Ele vai estabilizar aí em breve, tá? Vocês podem ver que ele tá com 807 watts nesse momento, consumo real instantâneo. Bom, eu monitorei esse consumo durante uma noite de funcionamento do ar portátil Philco, 11.000 BTUs. Eu vou mostrar aqui para vocês quanto que deu de consumo durante essa noite, tá? Então, como vocês podem ver, eu comecei a monitorar às 22h34 até às 5h37 da manhã e ele gastou exatamente 6,56 kWh, certo? Então, uma noite de funcionamento do ar portátil, ele consumiu 6,56 kW, quase 1 kW por hora. Então, a gente vai aprender agora, pegando o valor da tarifa, a calcular para saber quanto que ele gastaria, quanto nos custaria de energia elétrica o ar-condicionado ligado a noite toda. Então, deixa eu abrir a calculadora aqui, ó. Vamos pegar esses 6,56. 6,56 e multiplicar pelo valor do quilowatt-hora. Esse valor você encontra na tarifa. Esse valor da tarifa você encontra na conta de energia, ou na internet também, tá? Isso aí varia de concessionária para concessionária. Então, aqui em Porto Alegre, a concessionária, o quilowatt-hora, a concessionária cobra 51 centavos. Vou multiplicar então por 0,51. Bom, chegamos a 13,34, mas a gente tem que considerar 30% mais ou menos de impostos. Então vou multiplicar aqui por 1,3. Então, essa noite aí de sono, utilizando o ar portátil, nos custou R$ 4,34. Então, vezes 30 dias. R$ 130, gente. O ar-condicionado, utilizando todas as noites, nos custaria R$ 130 da conta de energia. Bom, o que eu posso dizer para vocês é o seguinte:
O ar-condicionado portátil, ele consome, pelo que eu reparei, cerca de 30% a mais que um split. Então ele vai ser sempre a última opção, tá? Se você não tem realmente como instalar o split, aí vá do ar-condicionado portátil. Mas lembre-se, ele gasta muita energia, tá? Porque ele não é tão eficiente quanto o split. Então, olha só, que eu vou mostrar para vocês aqui no aplicativo. Em apenas ali, ó, eu usei ele por 7 dias, ele gastou 28,67 kWh. Então é muito alto o consumo do ar-condicionado portátil, além dele ser pouco eficiente, tá? Então fica aí a dica, tá? De como você calcula o valor do consumo do ar-condicionado, tá? E lembrando que ali para você utilizar o valor da tarifa, ele varia de concessionária para concessionária. Eu utilizei o valor aqui no Rio Grande do Sul, tá bom? Certo? É isso aí, galera. Tá bom? Então, tentem o máximo instalar um ar-condicionado split, tá? Que vale a pena. O portátil realmente ele consome muita energia, gente. Muita energia, tá? Tô monitorando com o Sonoff aqui, ó. Vamos mostrar aqui, ó. Onde é que está o consumo nesse momento, ó? 954 watts, gente. E ele demora para atingir a temperatura e não é um ambiente muito grande, tá? Tem cerca de 12, 13 metros quadrados, que é o ideal para se usar um ar portátil, mas que isso não vale a pena, certo? Então fica aí a dica, galera, certo? Até mais, um abraço.